Pessoal, tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou a Sueli Rezende. Hoje eu vim mostrar pra vocês como customizar essa jaqueta, ó, aplicando renda na manga. No vídeo anterior, esse que eu mostrei os meus casacos de brechó, quem não viu é só clicar aqui, eu falei que eu não gosto muito de jaqueta jeans, então eu compro no brechó e sempre customizo. Eu paguei no máximo 5 reais nela, não lembro, foi nessa faixa. Vocês podem aplicar manga de couro, igual nesse vídeo que eu mostrei aqui, e também vocês podem aplicar moletom, se vocês quiserem, igual eu mostrei nesse vídeo aqui também. Espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem, já deixa um joinha aqui, se inscreva aqui no canal e deixa aqui nos comentários a sua opinião. E me sigam nas minhas redes sociais, são todas Sueli Redesign. E se vocês quiserem, vocês podem me enviar a foto, que eu adoro receber as fotos das criações de vocês. Ah, pessoal, e o melhor, que é tudo com costura à mão, do jeito que vocês gostam, para ficar bem fácil para quem não tem máquina. Então vamos ao vídeo. Bora, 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 bora! Corte a manga e deixe um espaço de 1 centímetro. Corte a outra também. Agora você vai cortar os dois punhos e vai deixar 1 centímetro também para poder fazer a costura. Você vai posicionar a renda ou o tecido que você escolher dobrado e posicionar a manga por cima e cortar e deixando 1 centímetro de margem de costura. Aí você vai dobrar de novo a renda e posicionar o que você já cortou por cima e cortar. Você vai fazer uma costura reta nessa parte que vai ser a parte de baixo do braço. Pode fazer à mão ou na máquina. Você não vai costurar até o final, você vai deixar um espacinho mais ou menos de uns 3, 4 dedos, conforme o tamanho da abertura da sua jaqueta. Você pode colocar um alfinete para ficar mais fácil, para costurar o punho e só costurar. Aqui nessa parte, vocês vão fazer uma dobrinha e uma costura para poder fazer o acabamento dessa parte que fica aberta. Agora é só costurar a manga de renda na jaqueta. Depois vocês podem dar um acabamento para poder não desfiar a renda com ponto chulé ou caseado ou overlock na máquina. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!